Oi, gente, bom dia. Aliás, acho que já é boa tarde, que já são mais de 1 da tarde aqui nos Estados Unidos. Mas assim, não, eu não estava dormindo até agora. Eu tô de pijama, mas eu tava sendo produtiva de manhã. Fiz planejamento, fiz roteiro, editei vídeo, tive uma reunião. E agora vamos começar um vídeo que vocês estão me pedindo há muito tempo, que é dica de looks de inverno. Gente, aqui nos Estados Unidos já tá um frio. Tô passando mal de frio nessa cidade, mas a gente dá um jeito de sair bonitinha pela rua, né? Porque, como falam, o inverno é a melhor oportunidade da gente sair linda, elegante, sofisticada. Então vamos aproveitar a oportunidade e vamos falar de looks. Mas além de looks, vou dar umas dicas de como se manter quentinha, qual que é o meu truque pra nunca passar frio na rua. Vou falar pra vocês quais são as minhas peças-chave pra ter no guarda-roupa no inverno. E no geral, vou montar uns looks legais. Então vamos lá. Primeiro, vou mostrar pra vocês como eu estou, porque look de inverno começa a partir do pijama. E, gente, hoje eu tô com um dos meus pijamas preferidos, olha só. Ah, eu acho ele muito lindo. Tipo, ele é branquinho, tem esses pelinhos aqui na manga e na barra da calça. Mas acho que tá na hora de tirar esse pijama já e falar de looks lindos de inverno. Então vamos. Na verdade, que tal se a gente primeiro fizer um chocolate quente pra ficar bem aconchegante enquanto a gente faz esse vídeo? Vamos lá. Primeira coisa que eu vou mostrar não é um look em si, mas uma peça chavíssima que eu acho que todo mundo precisa ter pro inverno, que é o seguinte. Segunda pele. Gente, eu comprei essa da Uniqlo. Ela chama Ultra Heat. Lá tem vários tipos. Tem Extra Heat, tem Ultra Heat. Eu comprei a mais heat de todas, que é a que mais esquenta. Ela é mais grossinha. Mas quando tá frio, eu uso por baixo de todas as roupas, porque ela super esquenta. E ela não dá nem pra perceber. Ela fica imperceptível debaixo de roupa, mas faz uma diferença enorme no frio. Então, o primeiro look começa assim: blusa preta de gola alta, calça flare preta. Resolvi mudar, na verdade. Tira a blusa de gola preta, vamos colocar esse suéter de 3 cores. É de uma marca que eu amo, que chama From Future, que faz tudo de cashmere. E vamos colocar ele pra ficar um pouco mais diferente. E pra fechar, vamos colocar um cachecol super longo. Olha só, esse cachecol a gente tem que dar voltas, porque ele é enorme. Casaco preto mais longo e uma botinha preta. Eu escolhi essa com saltinho, porque com calça flare mais longa, eu adoro colocar uma botinha de salto. Então é o seguinte, a gente vai começar assim. Até agora a gente tá só com a calça, o suéter e a bota, ó. Tô com a bota aqui, mas pra melhorar o look, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou vir aqui e vou colocar o cachecol, que é esse que eu falei que é super longo. Eu amo cachecol longo e mais grossinho. Fazer assim, ó. Pra mim, a melhor maneira é assim. Você coloca aqui, vira uma vez bem grosseiro, assim. Tirar o cabelinho pra ele ficar pra fora. Enrola e joga. O importante é ter essa parte bem grossa, bem aqui na frente do meu pescoço, cobrindo tudo, porque não entra vento pelo pescoço. E eu juro, gente, faz toda a diferença no frio. Quando eu tô sem cachecol assim, eu sinto muito, muito frio. Na hora que eu coloco isso, tô quentinha. Então tá, agora que a gente tem isto, hora do casaco. Estamos assim. E temos aqui o primeiro look. Gente, isso aqui é uma coisa básica pra se ter. Uma calça preta, casaco preto, um cachecol grosso neutro e por baixo o suéter que você quiser. Porque aí se a gente chegar em algum lugar mais quentinho, tipo uma loja, um restaurante, só a gente tirar o casaco e o cachecol, a gente tá com o suéter bonito por baixo e o look fica ótimo. Gente, desse look, coisas que eu acho importantíssimas de ter pro inverno. Um casaco preto longo, uma calça preta, uma botinha preta e um cachecol mais grosso, mais neutro. Então esse look é todo chave, eu acho. Tipo, ele é todo neutro. Dá pra ir pra qualquer lugar. Dá pra usar de dia, dá pra usar de noite, dá pra usar pra evento. E é isso.
Próximo look, vou continuar com a mesma calça preta. Vou colocar um suéterzinho canelado, assim, de gola alta também, só que branco. E um colete de tricô por cima. E temos aqui esse look, ó. Eu gosto de colocar o colete um pouquinho pra dentro da calça, pra ficar dobradinho. A bota a gente tá com a mesma do look anterior. E é isso, também super neutro, acho chique, eu adoro. Olha, coloquei aqui meu colarzinho de letra L, minha inicial, pra dar uma assessorizada. E é isso. Arrumar a golinha. E temos o look. E aí, na hora de sair de casa no frio, o que a gente faz? Coloca uma puffer colorida. Eu tenho essa neon que eu amo, que eu acho que deixa o look mais divertido, né? Que tava super neutro antes, então a gente pode colocar essa puffer por cima. Essa é da Forever 21, eu comprei acho que tem 2 meses, então talvez ainda tenha. Ela foi bem em conta, eu acho que ela foi 39 dólares. O sol saiu, escureceu, minha câmera não tá colaborando. E eu não tô conseguindo acertar a luz. O que faremos? Falando em escurecer, olha a vista do meu quarto do pôr do sol, que coisa mais linda. Pro próximo look, vamos fazer uma coisa diferente, tá? Finge que você tem uma festinha, um evento à noite, então vamos fazer uma coisa menos formal, mais divertida. Vamos colocar primeiro um body, olha. Eu vou colocar esse preto, ele tem manga comprida, mas é aberto aqui, vocês podem escolher outra cor, mas vamos de body pra esse. Por cima, uma calça preta, dessa vez mais curta, que bata até talvez em cima do tornozelo. Vamos colocar uma sandália com cor, porque o look já é todo preto. E olha, essa tem pelinho que eu acho ótimo pro inverno, tem tudo a ver. Então, olha, o look tá assim por enquanto. Ó, sandália. Mas é claro que como a gente tá no inverno, vai ter um casaco. Claro que meu casaco ia ser rosa, pensando na sandália que eu escolhi. E temos aqui o look completo. Gente, pra sair na rua, é claro, a gente dá uma fechadinha. Mas é assim, ó. Eu amo um look colorido, apesar de também amar preto. E rosa é minha cor preferida. Mas vocês podem de acordo com as cores que vocês amam. E é isso, é sempre legal ter um casaco colorido no inverno, pra esses dias que a gente quer um look mais diferente. Mais um suéter de gola. Vocês já devem estar cansados, né, de ver suéter de gola. Mas, gente, faz toda a diferença manter o pescoço quentinho no inverno. E aí pode ser a cor que vocês quiserem novamente. Não tem que ser lilás. E por cima, um macacão com a calça longa. Esse aqui eu comprei recentemente na Zara. Olha, ele tem umas costurinhas coloridas. Esse dá pra ver. Eu amei ele, achei ele lindo, ele é todo de nylon. E temos então esse look aqui, que eu ainda não coloquei sapato nem casaco, mas fica assim por baixo, ó. Suéter, eu acho que fica lindo assim, saindo do macacão, um macacão que eu amo. Esses detalhes coloridos. Vamos colocar um tênis mais esporte. Eu acho que eu vou colocar um Nike Air. Esse look é mais contraído, né? Então não vou pôr bota, não. Pronto, sapato no pé, ó. Ficou assim. E agora só falta o casaco que nós vamos escolher. Esse puffer rosa, que quem me conhece, me segue, sabe que eu amo esse casaco, ele foi um super achado. Ele não é assim de uma marca conhecida, eu achei ele uma lojinha que tem vários artistas asiáticos que fazem peças para eles, então eu acho que esse aqui, assim, nem deve ter mais dele. Mas qualquer puffer, novamente, até mesmo um daqueles amarelo neon que eu usei primeiro, se vocês tiverem, azul, laranja, vermelho, de qualquer cor. Mas olha, eu adoro. Sapato da Nike, um macacão preto e um casaco bem colorido para dar aquela levantada. Algumas coisas para adicionar. Acessórios são tudo. Uma coisa que eu sempre tenho comigo é isso, ó. Coisinha de esquenta a orelha. Chama earmuffs em inglês. Então eu tenho esse preto que vai com todas as roupas. Eu também tenho esse branquinho que eu amo quando eu tô com uma roupa mais clara. Isso aqui, gente, esquenta a orelha, esquenta a nossa alma. Aí, quando eu não quero colocar isso na orelha, às vezes eu coloco uma coisa na cabeça, tipo um chapéuzinho desses. Ó, eu tenho esse vermelhinho que eu amo. Ou então, tenho esse aqui, ó, que é da Anthropologie, que tem um pomponzão em cima. E aí, o legal desse, eu comprei ano passado, mas eu acho que ainda deve ter, é que o pompom sai. E aí, você pode comprar outros na loja de outras cores. Olha, cadê a coisinha de encaixar? Cadê? Gente, achei. E aí, você encaixa. E aí, você tem outro chapéuzinho. Ó, esse aqui com pompom verde também fica lindo. E fechar essa porta bagunçada, importante. E aí, importante também, luvas. Você acha luva baratinha, assim, em qualquer lugar. Até camelô de rua vende luva. Então, eu gosto de ter uma rosa, uma preta, uma mais clarinha. Eu acho legal também aquelas luvas que tem o dedinho que você consegue mexer no celular, sabe? Tem tipo uma coisinha assim no dedo que faz funcionar o dedo com a luva no celular. Essa não tem. Mas essa, por exemplo, da Uniqlo, que eu não sei onde tá. Tem, calma. Essa da Uniqlo, ela permite você mexer no celular. Ela não é muito linda, não. Mas tem seu valor. Segunda pele, super importante também. Tanto pra cima quanto pra baixo. Eu costumo sentir mais frio na parte de cima do corpo. Então, às vezes, eu só uso a blusa e não a calça. Mas eu sempre tenho os dois pra dias que estão bem mais frios. Bia!
Relembrando, cachecol é muito, muito essencial. E relembrando, tem diversas... Ih, acabei de enfiar a unha no meu cachecol e fazer um buraco. Cadê? Olha. Ah, nem dá pra ver. Mas eu gosto de colocar desta maneira, bem enrolando no pescoço. E se ele for longo, dá pra fazer ainda duas voltas. Assim, ó, porque faz uma barreira super pro ar. E você não vai passar frio, confia em mim. E vamos falar de peças essenciais chave. Eu acho que ninguém pode passar um inverno sem um puffer colorido. Puffer é aquele casaco mais gordinho, sabe? Tipo esse aqui, ó. Esse aqui, como eu falei, é de uma lojinha local, que é meio que uma galeria que vende peças de artistas, a maioria asiáticos. Essa loja chama 3NY, mas eu tenho aquele verde-limão que eu mostrei também da Forever 21, então dá pra encontrar na Forever 21. Tem uma loja aqui em Nova York que chama Aritzia, que também vende muitos puffers, é um pouquinho mais caro, mas tem de todas as cores. E a Aritzia é uma marca de roupa que vende de tudo, mas eles têm também uma marca que chama Super World, que é da Aritzia, mas tem uma loja só de Super World, que é uma marca só de casaco puffer. Então também indico, é no Soho, vou colocar aqui o nome. Também acho importante um casaco longo preto. Aquele que eu usei, que tem um pelinho aqui, é da Burberry, mas tem diversos lugares. A Zara sempre tem, a Banana Republic. Enfim, muitas lojas têm. Lojas, departamento. É fácil de achar esse tipo de casaco. E eu acho que ele se coloca em cima de qualquer roupa, ele fica bonito. Uma bota preta também acho legal, principalmente de salto. Não salto fino, mas um saltinho assim mais grosso, pra usar tanto de dia quanto de noite. Acho que vai bem com qualquer look e deixa mais elegante. Blusa de gola alta, sim, ó. Tem que ter uma preta e uma branca. E eu acho legal também tem umas coloridas pra você usar com looks diferentes. Por exemplo, esse macacãozinho que tem as costuras coloridas, eu gosto de colocar com uma blusa colorida por baixo, que eu acho que fica legal. Um cachecol ou mais de cores diferentes, mas se for só um, que seja uma cor neutra, longo, pra você enrolar bem em volta do seu pescoço e não passar frio. Segunda pele da Uniqlo. Se você vai passar uma semana, eu acho que uma segunda pele ou duas tá de bom tamanho. E eu acho essencial pra você não passar frio. E um tênis legal. Eu tenho All Star ou esse da Nike branco, o Nike Air, que vai com tudo e que eu uso pra todo canto. E são essas as minhas peças essenciais chave de inverno pra você não passar frio e ainda sair linda, maravilhosa. E gente, eu não acho que precisa de ter muita roupa. Eu amo repetir roupa, quem me conhece sabe. Quando eu gosto de uma roupa, eu uso ela todo dia, assim, 4 vezes na semana. Então eu acho que a questão, igual eu falei, de ter peças que você vai montar e que vão fazer um look diferente, ou que você pode usar direto e que vai continuar te deixando linda e confortável e feliz acima de tudo. E acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir, comentar. Se você não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho e até a próxima!